Amanhã, celebridade. Fernando resolveu voltar ao Brasil para receber seu prêmio. Eu aproveitei a ocasião para vir antes, para rever a cidade onde eu nasci. E hoje eu não coloco os pés há 18 anos. Porque fui enxotado por esse calhorda que agora só está preocupado com o que vão dizer dele. E agora, ele vai ter a chance de acertar as contas com seu sogro. Mandou um recado para mim dizendo que não vai me cumprimentar. O que é que ele está querendo? Está querendo me crucificar na imprensa, é isso? Amanhã, depois do Jornal Nacional, celebridade. Minha vida quase toda foi exercitada no mar e sempre a bordo dos navios da Petrobras. Todo aquele que vai para o mar e tem intimidade com o mar é um marítimo, íntimo do mar. Eu talvez pertença a uma minoria que teve a felicidade de fazer do seu dever o seu prazer. Petrobras, 50 anos. A gente construiu esse sonho. Devido ao grande sucesso da Jogada da Sorte, agora tem uma novidade. No último domingo de cada mês, 100 mil reais em ouro. Um prêmio para todos os participantes do mês. Além dos prêmios do domingo, né, Adriana? Primeiro sorteio, um gol. Segundo sorteio, mais um gol. E no terceiro e último sorteio do domingo, 50 mil reais em ouro. Portanto, de segunda a sábado à noite, você compra a sua Jogada da Sorte e tem três prêmios todo domingo. Agora, no último domingo de cada mês, 100 mil reais em ouro, meu. Histórias Curtas, patrocínio Banrisul, realização RBS. Dr. Stevenson é mais que um cientista. É uma mente à frente do seu tempo, capaz das mais incríveis criações. O que ele nunca imaginou é que uma de suas invenções mudaria tanto a vida de milhões de pessoas. Querida! Encolhi o computador! Vivo ao vivo. Jogos, vídeos, tons polifônicos, envio de fotos. Tudo que você mais gosta no seu computador. Agora na tela do celular. Em breve numa loja perto de você. Jorge Aragão em Porto Alegre. Dia 17 de outubro no Teresópolis Tênis Clube. Às 10 da noite. Um grande show de presente pra você. Promoção Diário Gaúcho e Rádio Farroupilha. Ingresso já à venda no local. Festival de Móveis Lojas Arno. Tem roupeiro, estante, cozinha, sofá, poltrona, cômoda, colchão, sala de jantar, cadeira, mesa, cama. Toda a linha de móveis em 10 vezes com juros reduzidos de R$1,99. Nas Lojas Arno você tem muita variedade. Os homens são fortes. Eles são atléticos. Eles chegaram no máximo de evolução. Eles são o sexo frágil. Nesta sexta, essa galera vai trabalhar dobrado para mostrar com muito humor as dúvidas e paranoias do homem moderno. As mulheres, elas podem fazer o que quiserem de nós. E até os maiores segredos do universo feminino. Eu invento que eu tenho um noivo para todo namorado que eu arrumo. Mentira, Margarete. Nesta sexta, depois do Globo Repórter, estreia Sexo Frágil. Você nunca mais vai ver os homens da mesma forma. Está se sentindo melhor? O que aconteceu? Eu tenho que cavar. Nesta quinta, vamos curtir as deliciosas confusões do doce e animado lar da grande família. E logo depois, denúncia, investigação. Você, ligado nos casos que desafiam a justiça, em linha direta. O sinal da TV Com tá na área. É fácil pegar o canal 36. Se você mora perto do Morro da Polícia e sem grandes obstáculos, utilize uma antena interna de UHF. Conecte a antena no seu televisor, que é Gol. É só sintonizar o canal 36. Se você mora longe do Morro da Polícia, numa região cheia de obstáculos, então você precisa de uma antena externa de UHF. Mesmo sem TV a cabo, você está pronto para ver grandes emoções na sua TV Com. Tá acontecendo? Tá na TV Com.
Festival de Móveis Lojas Arno. Tem roupeiro, estante, cozinha, sofá, poltrona, cômoda, colchão, sala de jantar, cadeira, mesa, cama. Toda a linha de móveis em 10 vezes com juros reduzidos de R$1,99. Nas Lojas Arno você tem muita variedade. No Jornal do Almoço ao vivo, a cantora Mônica Tomasi, que se apresenta em Porto Alegre com show Varal. E a obra de Sinclair Semin, um gaúcho radicado em Nova York, na primeira homenagem da Bienal a um artista ainda vivo. Jornal do Almoço, quinta, meio-dia. Oferecimento Rainha das Noivas, todas as cortinas, primeiro pagamento em janeiro, sem acréscimo. Elic Gás, ligue 4.019.000, até a entrega da Elic Gás. Filho, olhando você, eu lembro meu tempo de criança. Sábado era sagrado. Eu passava o dia com seu avô esfregando aquele carro enorme até a noitinha. Sabe, filho, aquilo era muito chato. Chegou o Grand Prix Pronto Brilho. Prático e muito mais rápido porque não precisa esperar secar. Até mais, pai. Eu nasci na época errada. Grand Prix Pronto Brilho. Passou, brilhou. Leia em zero hora. Entenda o que está acontecendo na Bolívia. Como a unificação dos projetos sociais vai funcionar no estado? A jornada da aposentada de Alegrete para ser atendida pelo SUS na capital. Pesquisa registra queda no preço da gasolina em Porto Alegre. Santana do Livramento. O mistério da dona de casa esquartejada. Tudo está em zero hora desta quinta. No caminho entre os mundos paralelos, uma descoberta surpreendente. Entrevista com espíritos. Teatro do IP, 4 de outubro a 2 de novembro. Sábados 21 horas, domingos 20 horas. Apoio cultural, RBS TV e TV Com. O Jornal da Globo de hoje vai mostrar para você que dois aviões da Força Aérea Brasileira já estão a caminho da Bolívia. Eles vão resgatar 53 turistas brasileiros na capital, La Paz. A missão foi determinada pelo presidente Lula, que está preocupado com a segurança dos brasileiros no país vizinho. Vamos falar ainda de Papa. Nossos repórteres na Itália mostram os grandes momentos dos 25 anos de trabalho do Papa mais poderoso da história. E ainda, a última reportagem da série sobre os encantos de Fernando de Noronha. Depois de cinema espacial, até já.